vai, Josinho! Vambora, não! Josinho! Meu amigo Wagner! O homem da... Tá chegando, acho que sim. Tava mais atrás, era aquela... Não, mas tá aí já, já tá aí. O Cris chegou, preocupação. Aí, tá filmando nós aí, vê? Vê o governo aí, porque o governo tá conspirando ela. Cadê o Rico? Ô, Germanda! Cadê o... Conta aí, conta aí. Secreta com força. É. Vai. Isso aí. Oi, Jorge, olha lá, você filmou o José Manuel? Olha o grupal.